W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Won't you come and sing with me? Yay! Papai ganha um beijo? Ganha um beijinho? Thank you! Papai! Ok, papai e Sammy. E como é que fala papai eu te amo em português, amor? Papai. Papai. Diz papai. Eu. Eu. Ti. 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 A. A. Mo. Mo. Yay! E como é que fala vovó eu te amo? Vovó. Vó. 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 Eu. Eu. Ti. Ti. Amo. Amo! Yay! Yay! Como é que fala vovó, eu te amo? Vovó. Vovó. Eu. Eu. Te. Amo. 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 E agora como é que fala? Brasil. Eu. Eu. Te. Te. Amo. Amo! Yay! Só mais uma vez. Bra. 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 Ziu. Ti. Eu. Eu. Ti. Ti. Amo. Amo. Yeah. Yay. Okay. Say bye bye. Yay. Bye bye. Bye bye. Bye bye bye. Bye bye.